Salve, rapazes! Como que vocês estão? De boa? Aqui quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao rap dos Hokages do canal dos 7 Minutos. Naruto é um anime que eu já vi duas vezes inteiro, então eu conheço muito bem os personagens. E simbora! Então eu queria agradecer vocês, a gente bateu 10 mil inscritos no canal. Muito obrigado do fundo do meu coração, velho. Eu tô muito feliz com isso, mano. Sério, muito obrigado, vocês são incríveis. Mas lembrando vocês, temos vídeo todos os dias no canal, 4 vídeos por dia, então deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo. Avisando vocês que eu já reagi a vários raps de Naruto, vou deixar alguns no card para vocês darem uma olhada. Avisando vocês também que o link original reagido vai estar na descrição do vídeo, e dito isso, vamos pro rap. Então vamos lá, rapazes, já tô com meu fone, vamos direto pro canal dos 7 minutos, rap dos Hokages de Naruto, A Vontade do Fogo, do Silonerd Hits, em 3, 2, 1, play. Você também pode ouvir os 7 minutos no Spotify e nas outras plataformas digitais, link na descrição. Nossa, é um especial de 9? Não sabia. Sempre vai existir um ninja disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila, honrando o legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queima no seu coração, pra que a vontade do fogo nunca se apague. Será que vai ser por ordem? O que significa ser um ninja? Eu vivo lutando, alcança a paz. Já não derramamos sangue inocente. Defenderei meu povo, faço o que for preciso pra proteger Konoha, eu matei meu melhor. Sou o ninja que vos crê, vê sobre matar os sentimentos só de ouvir meu nome. Minha célula vivendo até os ninjas de Joshi. Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. Você aos mortes sob o meu controle. Por isso eles me chamam de Shinobi. Eu cheguei tão longe de que eu fiz por onde. Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. O meu nome é Tobiram, um prodígio do clã. É louco, velho. Eles temem a fama, o ninja criador da Ambu. Mato e morro pela minha vila. Eu não vou permitir Konoha sucumbir pra maldição o dia. Não podia faltar, né, rapaziada? Se ameaçarem minha aldeia, seu clã vai pagar com a vida. E cada ninja estuda uma vida pra tentar aprender um terço do que eu sei. Se equilíbrio, o corpo ressuscita. Foi assim que eu inventei o Edo Tensei. Eu não me lembrava disso, velho. Dominando a escuridão, criei os clones das sombras. Nesse mundo ninja, o meu Suiton é o mais poderoso. E o dia bom é o dia morto. Não podia faltar, velho. Disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila, honrando o legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queima no seu coração, pra que a vontade do fogo nunca se apague. Luta até não aguentar, não podemos perder por Konoha. Sem deixar a chama se apagar, dispostos a morrer. Arrepiei, foi tudo agora, tá? Deixa claro. Nossa, olha a voz do Lucas. PK, velho. PK nesse som. Uma guerra difícil, todos fazem sacrifício. Por conta disso que eu me tornei o terceiro Hokage. Quanto mais antigo, mas sábio, firme nessa terra como o tronco de um cavalo dentro de um pergaminho. Irmão, rei macaco, aprendiz do Deus Shinobi, o sensei dos três lendários. Orochimaru, você quer destruir Konoha, mas eu vou pará-lo, vou selá-lo. Sei que cometi meus erros, mas não vou partir arrependido. É por Konoha, então eu morro com um sorriso. Acreditar que os dias guerras vão acabar e que o mundo vai conhecer a paz. É a vontade do fogo, sempre lutar pra quem chama poder salvar, mesmo que você já não aguente mais. É a vontade do fogo, a chama que ilumina aqueles que não têm esperança e estão prestes a desistir. É a vontade do fogo. Cara, a voz do Lucas não dá, velho. Olha. Você cair. É a vontade do fogo. Em Konoha, sempre vai existir um ninja.
arriscar sua vida pra defender nossa vila. Honrando um legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queimar no seu coração. Nunca se apague. Por TH. Nossa senhora, eu tô sem palavras, velho. Parte 2, o ninja mais forte da aldeia. Nossa, tem MH ali, velho. De cima, liteira dos ninjas. Disposto a dar sua própria vida pra nos proteger igual família. Um dia vou ser eu. A carrega a vontade do fogo e realizar meu sonho. E um dia vai ter um monumento com meu rosto. Pode me chamar de tá porra, velho. Tapadão. Se você correr é pior, eu te pego. Vai levar razão em eu pra ficar esperto. Deixa eu te mostrar a roupa que eles me chamam de relâmpago amarelo. Yeah. Teleportando por com nós. Enquanto sou de dois pontos. Sai da minha frente, toda rena demais. Ei, Naruto, me respeita porque eu sou seu pai. Yeah. Mas não se sinta sozinho, filho. Fizemos um sacrifício. Yeah. Mesmo que eu e sua mãe tenhamos morrido. No seu coração, nós vamos estar sempre contigo. Não, Felícia. Você não tem uma força tão grande assim. A mais forte dos três lendários Sanin. Seja mais de quem combate. Tem que respeitar a Godard. Meu nome é Tsunade. Aqui na Haka. Tem um companheiro meu. Pra tesão deixar você. Então vou salvar todos. Ninja Magic. E as feridas abertas nesse mundo lindo. Eu vou curar. Quem é que observa essa vila? Meu Deus do céu, mano. De cima, liteira dos ninjas. Disposto a dar sua própria vida. Pra nos proteger igual família. Um dia vou ser eu. A carrega a vontade do fogo. E realizar meu sonho. E um dia vai ter um monumento com meu rosto. Eu tô carregando a chama que essa vila incendeia. Da aldeia, legado do Hashirama, nunca baixa minha cabeça. Konoha me chama, ninja mais forte da aldeia. Muito bom, então, velho. Respeito Hokage, caralho, mano. Então respeito o Hokage, yeah. Então respeito o Hokage, yeah. Então respeito. Cara, isso ficou uma obra de arte. Sério mesmo. Pablo Kakashi. Olha o Narutinho, velho. E senti minha barriga roncando de fome. E hoje em dia eu sou um homem. E o mundo sabe o meu nome. O sétimo Hokage, Naruto Uzumaki. O sétimo Hokage, rapaziada. Virou, hein, mano. Bateu, vaiô. Chama de herói e me joga pra cima. Da chama que essa
vila incendeia. O mundo dá voltas, velho. O ninja mais forte da aldeia. O legado do Hashira, nunca baixa minha cabeça. Konoha me chama, o ninja mais forte da aldeia. Então respeito o Hokage. Uou, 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 yeah. Então respeito o Hokage. Uou, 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 yeah. Então respeito o Hokage. Uou, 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 yeah. Nossa senhora, hein, velho? Cara, sem brincadeira, que obra de arte esse som. Eu tô sem palavras. Cara, som maravilhoso, cheio de participação absurda. Até o MH Rap entrou e fez o Minato, cara. E a parte dele, na minha opinião, foi a melhor da música. A parte do Kakashi também ficou muito boa, mas a dele... Quando ele chegou junto com o Drop, velho, arrepiou foi tudo. Mas, cara, eu não sabia que ia ter tantas participações assim. Eu achei que, na real, ia ser só o povo do canal dos 7 minutos mesmo fazendo os personagens, sabe? Eu não sabia que ia ter, tipo, Felicia Rock, não sabia que ia ter, tipo, MH, TK Raps. Meu Deus, cara, que especial de 9 milhões de inscritos do 7 minutos, hein? Que som brabo. Sério, eu gostei muito, vai entrar na minha playlist com certeza. E aquela parte lá que o Tobirama fala que o Tira bom é o Tira morto, maldição o Tira, não podia faltar na parte dele, né, velho? O cara realmente não curte o clã Tira. Mas enfim, rapaziada, não vou nem comentar muito, que senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas obrigado pela companhia de vocês. Lembrando vocês, temos vídeo todos os dias no canal, 4 vídeos por dia. Então deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Deixe nos comentários também sugestões de outros raps barra vídeos pra eu reagir. Vou trazer tudo o que vocês pedirem. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado do react. Até o próximo vídeo e falou!